Olá, tá tudo bem com você? Que tem como signo solar, ascendente, lunar, alguma casa muito importante no teu mapa astral, na constelação de Peixes. Meu nome é Isa Borsari, sou taróloga, terapeuta transpessoal e junto com meu esposo Eduardo Couto oferecemos sessões de terapia, de mesa radiônica, leitura de oráculos, num preço bem acessível para ajudar todos vocês a encontrarem o caminho da sabedoria, do conhecimento e da cura. O vídeo mensal já se encontra no canal desde o início do mês e eu vou fazendo essas inserções conforme o meu tempo permite, no decorrer do tempo. Hoje são três energias para peixes. Já caiu aqui o oráculo dos anjos, pedindo para você passar o tempo sozinho num lugar bonito. E eu recomendo peixes que seja junto a algum lugar com água, para que você possa meditar, reavaliar seus passos, o que deve ser corrigido daqui para frente, e não se lamentar. Muitas vezes o que a gente perde hoje ganha em dobro amanhã. Pense nisso, procure aí um lugar bonito para fazer sua meditação. Agradeço a todos vocês inscritos e quem está chegando, que ainda vai se inscrever, e peço que deixem o joinha como forma de contribuição e agradecimento, porque é assim que as plataformas digitais qualificam o nosso trabalho. Não custa nada. E se você quer sempre estar por dentro do que eu estou publicando, aperte o sininho. Se inscreva, porque assim todas as vezes que eu publicar algo sobre peixes, você será notificado. E virou aqui a rainha de espadas. Ela traz a espada empunhada e a mão aberta mostrando para o futuro. Ela pede que você tenha pensamento claro, que enxergue a linha do horizonte como ela está olhando aí para frente, que você tenha foco. Cuidado com essa mania de perfeição. Às vezes você expressa uma frieza excessiva, como se não quisesse demonstrar o que sente. Ela mostra que você tem um horizonte todo na sua frente para ser explorado, mas é preciso que você abra os olhos. É necessário que você centralize sua mente e use esse poder, almejando sempre uma direção. Nesse momento você precisa equilibrar emoção e razão, ter autoconfiança e deixar cair suas máscaras de uma vez por todas. Esta é a única maneira de você se encontrar, de assumir o seu lugar de direito na vida. Essa rainha não está dizendo para você empurrar ninguém para fora do caminho, calma lá. Apenas você está sendo mais gentil consigo mesmo e não mais querendo agradar os outros para se fazer feliz. Livre-se de preconceitos, de ideias que plantaram na sua cabeça. Reconheça o seu mérito. Comporte-se naturalmente, respeite a si mesmo e mostre às outras pessoas como você deve ser tratado. Cuide de si mesmo e as outras pessoas irão responder da mesma forma. Deixe o perfeccionismo de lado. Tenha autoconsciência. Siga a sua verdade e não a dos outros. Palavras fortes da Rainha de Espada. Ela é assim mesmo, dura, seca e certeira. Tarô cigano, optiá, cigana Isolda, optiá. Conselhos ou direções para piscianos e piscianas de luz em constante evolução. E virou a carta de
Omulu ou a carta da foice, como assim vocês queiram chamar, tá? E ela fala sobre algo será cortado, finalizado da sua vida. Não tem mais como empurrar com a barriga. Muitas vezes você não quer desapegar de algo, mas é necessário para que você possa seguir em frente. A foice, ela interrompe ciclos, corta pessoas ou situações da sua vida e põe um ponto final. Vai haver uma transformação. Ela vai interromper alguma coisa que pode ser boa ou ruim, para que você possa renascer, recomeçar e te colocar num caminho certo, que vai te levar a vitórias e sucesso. Ou acabar de forma triste com algo que você gostaria que durasse na sua vida. A boa notícia é que após este corte haverão caminhos ótimos, momentos repletos de alegria, sucesso. Essa transformação era mais do que necessária para você alcançar seus objetivos, então não tenha medo do novo, invista nas possibilidades que surgirão e marcarão com boas energias o seu trajeto. Procure viver em paz de espírito e mente. Permita-se renovar. Claro que você vai ficar desorientado. Alguma coisa vai ser tirada da sua vida. Mas, como eu digo, uma mudança repentina era necessária. Quando eu falo aqui em vida amorosa, indica que se você está esperando um passo a mais para concretizar sua união, essa é a hora. Para quem já tem essa união formalizada, pode ser a chegada de uma criança ou uma viagem que vai modificar o clima entre o casal. Haverá mais harmonia, solidez. Eu vejo muita positividade no caminho desse casal. Para quem está num problema, o relacionamento está negativo, vai haver uma separação e dessa vez é definitiva. Não encare como algo avassalador, mas sim que cada um siga seu caminho de uma forma mais feliz e mais interessante. Para quem está solteiro, olha, está aí desiludido? Pode ser que surja um amor inesperado, daqueles de arrebatar, de arrepiar os fios do cabelo, né? Que faz a nuca toda arrepiar. Pois é, você vai acreditar no amor novamente. Já na parte de carreira e finanças, pode ocorrer mudança de cargo ou de local de trabalho. Para quem está com um clima meio instável, meio incerto, fique alerta, porque alguma situação pode dificultar a sua continuidade na empresa. Para quem está de boas, pode ser um novo cargo, um aumento de salário. Se você é autônomo, vejo bons negócios e até uma mudança no seu ponto de trabalho, mas para melhor, tá? Para quem está desempregado, tem ótimas chances de alcançar a vaga tão querida. Basta que você tome um banho, né, de manjericão ou de folha de louro, acenda uma vela verde e peça ao povo das matas que a vaga é sua. Se você está assim, ainda renitente, né, endurecido, inflexível, eu digo que essa é a hora de aceitar as novidades, pois ela é necessária. Não perder o foco, que o universo vai te conduzir pela mão. Lembre-se que estamos aqui encarnados para um aprendizado. Alguns trechos são pedreira. Espinho, a gente cai, rala e levanta, mas todos esses machucados são benéficos e necessários. Todos temos um propósito muito maior para cumprir neste mundo e devemos seguir agradecendo, sabendo que é para nossa evolução e nos ajuda a encontrar o caminho que de fato viemos viver nessa vida. Atente-se também que após o corte a gente tem uma colheita, então é um momento futuro que você vai vivenciar a felicidade que tanto busca.
Então não chore pelo leite derramado, porque logo ali à frente existe uma recompensa para você. Aceite o que o novo te traz, liberte-se daquilo que te oprime e seja feliz. E eu te convido nesse instante a abrir as portas da sua vida para que os anjos do Senhor tragam as bênçãos da saúde, da paz, do entendimento, da aceitação, da compaixão e da abundância. Gratidão, gratidão, gratidão. Desejo muita luz, muita paz para o teu coração.